Salve galerinha do YouTube, bem-vindos ao nosso canal. Vamos continuar nosso joguinho Space Invaders, a gente deixou assim, né? Vamos continuar aqui. Agora a gente vai fazer um pouco do jogo, né? Vamos criar agora os inimigos, fazer uma matriz de objetos aqui, né? Linhas e colunas vão ser 7 por 5. O pessoal quiser pode aumentar ali. Bom, eu declarei os objetos, aqui a gente vai criar eles, né? Criar dois laços fortes aqui, 7 por 5, e aqui vamos criar os objetos. Colocar aqui as posições, né? WX, WY, 00, 110 é a posição X, 0 a posição Y, vai estar lá em cima, de 51 por 48, e a gente vai buscar a imagem lá no nosso documento, belezinha? img.itens.png. Bacana. Aqui na hora de exibir a mesma coisa, a gente cria dois last for, vamos contar aí cada um dos inimigos e exibindo eles aí na tela, utilizando o show. Beleza? Simples, né? Vamos testar para ver. Bom, só apareceu um, porque eu coloquei todos na mesma posição. A gente vai aproveitar o last for para poder estar empurrando eles para frente. E a gente vai estar gerando os 7 invasores. São as linhas, né? Joia, joia. Vamos fazer o mesmo para a coluna. Vai ser o J vezes a distância entre um e o outro, vezes 60. São 5, né? Então vamos testar. Belezinha. Estão aí as linhas e as colunas dos nossos invasores. Beleza? Só que aqui na imagem a gente tem 5 inimigos diferentes. Deixa eu mostrar aqui. Beleza, ó. Eu posso contar. O J aqui vai estar contando 5 vezes. E empurrando o WY conforme a sua altura. Aí eu tenho os inimigos diferenciados. Vamos ver se isso funciona. Vai ser o J vezes 50. Vamos testar para ver. Belezinha, temos aí facinho as nossas colunas e linhas de inimigos, né? Todos alinhados aí. Eles estão mostrando a mesma face. A gente pode trocar as faces aqui, ó. Uma tá do lado da outra. Eu simplesmente adiciono um corpo e ele vai pular pro próximo. Beleza? Deixa eu mostrar aqui como tá a face deles. Agora adicionando a distância entre um e o outro, né? 52. E joia, joia. Eles trocaram de face. Vou usar isso para a gente poder animar eles, né? Deixa eu voltar como estava. E vamos continuar. Aqui eu vou criar uns passos. Vai ser o step. Começando ali com 0. Vou criar a direção para onde eles estão indo. Começando com 0 também. E o número de inimigos. Se eu colocar aqui embaixo, que já tem muito ali. O número de inimigos são 35 inimigos. Aqui eu vou colocar a velocidade que eles vão estar se movimentando. Vai ser de 45. Só para a gente testar. E beleza. Vamos fazer isso funcionar, né? Aqui eu vou contar o passo. Ele vai estar ganhando. Quando ele for maior que a velocidade, né? A velocidade dos inimigos, que é 45 ali, ele volta a ser 0. Step igual a 0. Então é um contador aí. Ali 45. Vamos utilizar aqui dentro do last for, né? Vai ser para todos. Vou fazer uma seção chamada animando invasores. Aqui eu vou pegar o WX dos nossos inimigos, dos nossos invasores, e eu vou estar fazendo ele trocar de face, né? A gente já tem um contador. Toda vez que eu passo, ele está contando até 45, né? Quando ele for a metade disso, a velocidade do inimigo dividido por 2, eu vou estar colocando a posição WX um pouco para frente. O WX anterior mais o comprimento do personagem, mais um corpo, né? Deixa eu colocar aqui embaixo. Caso não, coloca 2 pontos, ele vai simplesmente voltar para onde estava, a posição original. Dessa forma ele vai ficar contando, trocando a face. E trocando sem parar.
Belezinha? Vou colocar tudo na mesma linha. O WX aqui, né, ó, tá recebendo o WX que a gente setou na primeira vez. Então ele tá guardando a posição original. E é isso aí. Vamos testar pra gente ver. Joia, joia. Tá aí animando as faces, né, trocando elas. Deixa o jogo um pouco mais legal, né? Se o pessoal quiser, pode pôr mais imagens, né? Aqui é só um exemplo. Na verdade, o original é assim, não pode mudar muito, né? Bom, vamos continuar aqui. Vamos fazer a sessão de movimento dos invasores. A gente vai determinar quando eles estiverem na esquerda. Nós vamos descer eles e vamos fazer eles voltar. A posição X dos nossos inimigos vai estar recebendo. Se caso os passos for igual à velocidade do inimigo dividido por 2, tem que ser igual, né? Ou, se os nossos passos forem 0, a gente está começando ou está no meio, eu vou estar empurrando o nosso personagem, nesse caso aqui em 1. Vai andar bem devagarinho, né? Quase não vai dar para perceber. Vou colocar até o mouse aqui para a gente ver que ele está mexendo, ó, de 1 em 1 pixel. Bom, para a gente poder andar um pouquinho mais, eu vou multiplicar por 50. Vai ser o máximo. Belezinha? A gente pode ver que eles estão quase que pulando, né? Não é muito legal isso, mas essa é a velocidade máxima. Bom, agora a gente vai continuar. Nós vamos colocar a direção, se ele estiver indo para a esquerda ou para a direita. E vamos estar multiplicando isso pelo máximo. E a gente vai tirar desse máximo a velocidade do inimigo, que é 45. Vai ficar 5, né? Ele vai diminuir bastante. Bom, como a direção é 0 ainda, a gente tem que fazer esse tratamento. Aqui eu vou colocar mais uma seção, que é descendo os invasores e trocando o lado deles, né? Eles estão indo para direita. Então vai ser o seguinte, se caso a posição X dele for maior que 950, quer dizer que ele já está lá no limite, então eu vou trazer ele para cá. E também vou fazer o mesmo para a esquerda. Bom, aqui eu vou criar uma variável chamada down. Deixa eu criar logo, senão vou esquecer. Ela é do tipo booleano, né? Ou é verdadeiro ou é falso. Ou ele vai descer ou ele não vai descer. Vamos passar o down para verdadeiro. Ele chegou no canto, agora é hora de descer. Eu também vou estar mudando o sentido dele, né? A direção vai ser igual a menos 1, vai estar invertendo. Vou fazer o mesmo para quando ele for para a esquerda. Se caso a posição X for menor que 10, é o limite ali que eu quero. Eu vou passar o down para verdadeiro, né? Ele vai descer também. E a nossa direção vai ser igual a 1. Ou ela vai ser 1, ou vai ser menos 1. Vai ser ao contrário, né? Vamos testar aqui agora, vai funcionar. Joia, joia. Nossos invasores indo. Uma velocidade um pouco menor. Eu vou acelerar essa velocidade conforme você vai atingindo os invasores. Vou colocar bastante coisa aí, então vamos começar devagar. Bateu ali no cantinho, ele volta. Só que ele não está descendo ainda, né? A gente só fez a variável ali virar true ou false. Não basta querer, né? Tem que fazer isso acontecer. Bom, ele já está invertendo. Vamos ver se ele inverte quando chega lá na esquerda. Bacaninha. Funcionando aí. Isso aí. Vamos continuar. Bom, agora eu vou fazer eles descer, né? Deixa eu colocar aqui como comentário a contagem dos passos. E em cima vai ser baixando os invasores. Eu vou ter que verificar todos eles, né? Então vou colocar uma condição. Se caso o down for verdadeiro, está na hora dele descer. Eu também vou verificar outras coisas aqui. Se caso os nossos passos forem exatamente a velocidade dos inimigos dividido por 2, para ele não ficar descendo toda hora, né? Para ele descer só uma vez. Eu também vou colocar uma outra condição aqui. Ou se a posição dos inimigos, posição Y do... Eu vou escolher um inimigo só, né? For menor que 300, é a posição que eu quero. Vou colocar o último inimigo, que é o 7 por 5. Como o 0 também conta, então é 6 por 4.
Beleza. Essa é a condição aí para a gente descer os invasores. Vou criar dois last for, né? Vão ser todos. 7 por 5. E aqui eu vou estar adicionando o tanto que eu quero que ele desça, né? Que vai ser 30 menos. Se caso a posição do meu último inimigo for menor que 300. Para a gente poder fazer uma apresentação dos invasores logo no começo do jogo. Eles vão descer tudo de uma vez. Ok? Se isso aqui for verdadeiro, eu vou multiplicar por 25. Se for falso, não multiplica nada, né? Vai ser só os 30 mesmo. Vamos testar para a gente ver. Tem alguma coisa errada. Eles estão descendo sem parar. Ah, já sei o que que é. Bom, primeiro tem que começar a direção por um valor, ou 1 ou menos 1, né? Tava em 0, não ia dar certo. E a variável down, ela tem que estar sendo atualizada. Eu vou remover ela e colocar ela aqui dentro do while. Então ela vai estar sempre sendo falso no começo. Senão ele vai ficar descendo toda hora, né? Então vamos testar de novo para ver. Bacaninha, eles desceram, pararam ali em 300. Agora vamos esperar ele bater lá na direita. Para ver se eles vão descer. Pois a gente vai aumentar a velocidade deles conforme eles forem sendo atingidos. Bacaninha, desceu. É isso aí, vamos ver agora na esquerda. Se eles vão descer também. Eu sempre deixo aquele espacinho lá em cima porque eu quero passar o disco voador por cima, né? A gente vai fazer isso depois. Joia, joia, estão descendo na esquerda também. E é isso aí. Bacana, né? Eu estou fazendo de passo em passo para dar tempo para o pessoal fazer junto. Beleza? Bom, agora para ficar mais legal, eu vou colocar os invasores mais para cima, em menos 500. Só adicionar aqui, ó, na hora de inicializar. E eles vão descer bastante. Vamos testar para a gente ver o efeito. Bacana, é isso aí. Joia, joia, tá ficando legal o joguinho, né? Nos próximos tutoriais a gente vai fazer as colisões, contagem de pontos e etc. Os tiros também, né? Espero que o pessoal tenha gostado. Quem gostou, dá um like. E até a próxima aí, galera. Vamos continuar aí o nosso projeto. Valeu!